Meu senhor, que braba! Deus o livre! Pequenina prateada. Isso aí é pro meu amigo Gui. Meu Deus. Peguei uma. Meu Deus. Jesus do céu, para de se bater, louca. Vou soltar direto. Olha essa isquinha. Meu Deus, que pegadeira. Mais uma. Opa. Meu Deus, não pula. Não pula. Essa é maior, hein? Não, também é pequena. Pegou por baixo. Deve soltar direto já aqui, galera, para não machucar a bichinha, tá? Que cacetada na primeira. Posta ainda na... Parece meio grande, hein? Meu Jesus, tá na mão. Uma das minhas maiores em hoje. Olha aí, napa. Deus do céu, que cacetada! Cara, que... Meu Deus do céu! Que cacetada! Que cacetada! Essa traíra me dá? Rapaz do céu, aí não... Isso aqui não é a que deu a cacetada. Não tem como ser. Baita, hein? Meu Deus!
Agora é a grande. Eu falei, olha lá. Nervosa, né? Olha aí. Cara, não deu nem tempo de encerrar a filmagem, já veio outra. Ai. Eu vou ter que mudar o frog para 17 libras. E rapaz, a sofrência que eu tô com essa estreira. Se entrar alguma coisa grande, essa loca aqui, não sei se ela vai dar conta. Aí é o lugar. Falei, é incrível, olha ali, meu Deus do céu, não, a traíra bateu, e eu vim recolhendo a isca meio rápido, uma outra traíra bateu de novo, não, é inacreditável, que tá batendo de traíra. Olha ali! Não, tão enlouquecida. Enlouquecida, a porradeira que é isso. Olha ali. Peguei. Meu Deus do céu. É uma cacetada em cima da outra. Tá só na ponta. Eu vou soltar direto. Ai, ai, ai.
Rapaz, é muita traíra. Mais uma. É pirueta, rapaz. Ah, se soltou. Ancorado, eu tô bem tranquilo. Afaltou arremessando a favor do vento, então. Mais uma. Olha ali, essa é maior, hein? Confesso pra vocês que tô cansado de pegar traíra. Cansado, cansado. Essa é maior, hein? Baita traíra, hein? Coisa linda, hein? Papida! Essa é maior. Vai, tá traíra, hein? Belíssima.
Baita trailer, hein? Tem seus 40 esse aqui. Daí, pessoal. Obrigado aí quem assistiu o vídeo. Se quiser se inscrever no canal. Estamos aí tentando fazer um bom trabalho. Comentários da pescaria. Muita traíra. Meu Deus do céu. E vou dizer que Bolsonaro anda, quer dizer, começa a fazer a diferença na pescaria. Porque você consegue ter uma noção da profundidade que você está pescando e também da temperatura da água. Foi fato. Eu estava num ponto de pesca onde a temperatura estava ali, acho que 22 graus, 22,6 se não me engano. E enfim, eu queria bater superfície ali, não batia. Tava pegando muito de fundo, tava quase enjoado ali de pegar em traíra já. Aí eu fui pro meio da represa e deu a lógica. A temperatura estava mais alta no meio da represa. Em torno de 24 graus, quase 25 graus a temperatura da água mais para o centro da represa. E comecei a pegar muita traíra na superfície. Graças a Deus acertei um dia espetacular aqui na represa da Palmeiras. Então, realmente hoje foi assim. Eu acredito que em quantidade de traíras, eu não sei se não foi a minha top ou a minha segunda top. Foi muita traíra, muita traíra. Teve traíra ali que eu não filmei mais, que não tinha o porquê tá filmando, tá? E pra vocês entenderem, né? Eu cheguei no ponto de pesca que era umas 6 horas. E agora é em torno de... Encerrei a pescaria 2 horas da tarde, tá? Até carregar as coisas e tal, né? Tá aqui no carro. Então, olha, incrível. Beleza? Valeu!